Fala galera do canal Paixão por Corrida, depois da vinheta, tênis novo, Under Armour Saged Pulse, um tênis fantástico, vim andando com ele, senti uma bastante amortecimento e eu vou te contar como é que vai ser o treino dele hoje, mas depois da vinheta. Fala galera do canal Paixão por Corrida, aqui é Val Santana, seu amigo de todos os dias. E hoje nós vamos estar testando o Saged Solar Saged Pulse da Under Armour. Um tênis meio futurista, um tênis que é totalmente diferente dos tênis que eu já calcei aqui. É um tênis, cara, muito macio, muito estável, tem uma estabilidade maravilhosa, mas tem um cabedal, não é em knit, mas é um cabedal meio esticadinho. Meio sintético, que vai deixar muita gente aí. Esse tênis aqui eu comprei na Pactá por R$ 161, muito top. Você vai gostar bastante desse tênis aqui. Vou treinar hoje a fazer 5 km com ele. Depois eu amanhã à noite vou fazer meia maratona com ele. É um tênis muito bom. Gostei. Só vim caminhando aí 1 km com ele, já senti que o tênis é bom para fazer prova rápida e provas longas. Muito leve, acho que é 305 gramas ele pesa. Chega em casa, eu vou pesar ele direitinho. Agora eu vou dar um treinar, vou fazer umas 12 voltas aí de 5 km aí, bem leve hoje. Para amanhã à noite a gente fazer um treino bem longo com ele, para ver se ele aguenta aí a pancada. Vamos ver se ele aguenta hoje aí 5 km sem deixar suar, sem. Como é que ele aguenta aí?
Fala galera, vou tirar a máscara aqui que eu tô sozinho para falar um pouquinho do Sage Pulse da Underarm. Que tênis responsível, tênis muito leve, na corrida muito gostoso, ele tem uma estabilidade muito boa, tem uma batida muito seca na realidade, mas não é aquela batida seca que tem o Olímpico Veloz. Ele tem uma batida muito seca, mas com essa altura aqui do Sage, que é o composto que eles usam, é muito gostoso. Para você ter só uma ideia, o meu último quilômetro, eu fiz 1 quilômetro de keniano, 2 minutos e 55 segundos. Eu fiz esse aqui. Olha, muito gostoso, muito maravilhoso. Para você que está acima do peso, tá acima do peso, 100 e poucos quilos, e você está aí com, vamos dizer aí, 20 quilos, 10 quilos, 30 quilos, pode comprar tranquilo, porque ele vai segurar a estrutura do seu corpo. Você está procurando um tênis para caminhada, pode comprar que você vai estar comprando um tênis bom. Você está querendo um tênis para academia, para treinar, para pegar peso? Pode comprar que você vai ter um tênis maravilhoso. E se você já é corredor e quer um tênis para rodagem, para treino, forte leque, tiro, rampa, pode comprar que eu recomendo. Uma coisa, se você calça 41, compre 42. 39, compre 40. Eu calço 42, comprei 41, ficou bem justo. Talvez, quando eu tiver aí treinando bastante aí dias, aí ele vai sendo um pouquinho, mas era todos os tênis da Underarm. Quando você for comprar, não compre o número que você vai comprar, compre sempre um número maior. O cabedal dele é meio nite, mas estica. É muito bom você ter um tênis desse para treinar em sua casa. Hoje fiz um treino bem leve de 5 km, um treino assim bem gostoso para ajudar na musculatura do corpo. Fica aí com algumas imagens dele. Quando chegar em casa, termino mostrando o peso e um pouquinho do cabedal. Até mais, até quando chegar em casa. Galera do canal Paixão por Corrida, eu vou pesar aqui o Sage Pulse. Olha, 285 gramas. É, tênis bem leve, 285 gramas. Para um tênis aí, vou contar agora para vocês um pouquinho sobre ele. Daqui a pouco. Fala galera, você viu aí, né? 285 gramas no número 42, um tênis com cabedal nite mesmo, com três camadas, mas nada que esquente o pé, 10 milímetros de drop, um tênis que tem um cadarço muito parecendo elástico, eu gosto disso, desse cadarço, um tênis que tem uma lingueta diferentona, um tênis que tem tudo que o corredor quer, durabilidade em um tênis, que é essa entressola que eles colocaram aqui, ó. Ó, meu dedo entra no tamanho dessa borracha que eles colocaram para proteção do tênis. Todo corredor quer um tênis assim. Ele tem o Sage, que é o composto, ele é nem duro demais, nem mole demais, ele fica no meio termo, ele fica ali igual o Rapid, mas mais macio do que o Rapid. Ele é bem seco aqui na frente, mas não tão seco igual o Rapid e nem tão seco igual o Veloz, que o Veloz ele tá quase no mesmo grama. Só que ele tem essa parte daqui até a frente muito boa para você correr. O tênis aguenta mesmo, mas se você for comprar ele, compra ele no número a mais do que o teu. Todo tênis da Underarm você tem que comprar um número maior. Olha, o tênis é muito bom. A gente essa semana vai estar fazendo muitos reviews com ele aí. E vocês que ainda não é inscrito no canal, se inscreve no canal. Aperta o sininho. Depois aperta todos. Agora deixa o seu like ou dislike. E deixa o seu comentário se você tem aí o tênis Underarm Sage Pulse. O que é que você acha? O que é que você acha desse tênis? Deixa aí os seus comentários. E amanhã a gente volta depois dos 21 km
com ele. Um abraço e até o próximo review.